Até o final da Taça Brasil serão mais de 20 jogos entre as 10 equipes que participaram da competição. Mas hoje não vamos falar do resultado das partidas, e sim daqui de fora da quadra. O evento esportivo movimentou a cidade de Pato Branco em vários aspectos. Proporcionou momentos de alegria e diversão. Torcedores que nem sequer conheciam o time que estava atuando, mas estavam aqui torcendo, por simpatizar com a equipe na hora que chegou no ginásio. Uma proposta era trazer para a arquibancada estudantes das instituições de ensino de Pato Branco. Aconteceu todos os dias, de forma gratuita. Uma tarde, assistindo o futsal, longe da sala de aula. Eu tô achando muito legal, porque assim, é uma experiência nova, que a gente, alguns nunca vieram aqui e outros já vieram bastante vezes. Daí é muito legal essa experiência. A atividade extraclasse foi muito bem avaliada. É bem diferente, porque a gente sempre está na sala fazendo alguma coisa. E quando a gente sai, geralmente, sei lá, era para ir para o ginásio mesmo, não para assistir um jogo, assim. Como está sendo a experiência? Ótima? Está sendo bem legal, a gente está se divertindo bastante, torcendo para o time, gritando. A gente está quase caindo, assim, das bancadas de tanta felicidade de estar assistindo um jogo, assim. Mas foi muito, é muito legal fazer isso. Foi aquela alegria receber o convite para acompanhar os jogos da Taça Brasil. Conta a coordenadora pedagógica da Escola Municipal Professora Maria Jurema Sene, Sandra Bortolotto. A gente recebeu esse convite para eles virem assistir o jogo, eles ficaram muito empolgados. E é uma atividade diferente, né? A 50ª edição da Taça Brasil, além desses momentos especiais, teve a parte econômica, que o evento também movimentou. O movimento é sempre importante nesse tipo de evento nacional, ainda a primeira vez que teve em Pato Branco, né? Movimenta só, não só o ramo gastronômico, como hotelaria e o comércio em geral, né? Todo mundo fica bem contente com esse tipo de movimento aí. A Taça Brasil é uma das mais tradicionais competições da Confederação Brasileira de Futebol de Salão. Neste sábado, vamos conhecer o campeão da edição de 2023. O torcedor vem para o comércio, comenta e confia. Acredita que a equipe da casa, que está na semifinal, tem condições de conquistar o título. É uma competição importantíssima e o povo patobranquense é apaixonado pelo esporte. Então está todo mundo participando, assistindo todos os jogos e torcendo pelo Pato, né? Estamos aí para, no sábado, levantar mais esse caneco, se Deus quiser. Quem vai levar o título? Quem tiver o melhor desempenho. O fato é que o evento ficará para sempre na memória de quem acompanhou de pertinho.